pelos poderes de Grayskull. Apoio Absorventes Xoxó. Pra quem achava que Xoxó está com preço muito alto, agora Xoxó tá na promoção. Joey Danger. Opa, tô errado. Joey Danger 2 The Movie. Legalzinho esse jogo. Correndo, brincando. Tá ganhando tempo. Fala sério, cortou. Ui, já era. Melhorando.
Olha lá. 1200 pontos! Combo, não sei como é que eu fiz combo. É isso aí. Abriu um segundo, vamos lá. Sem stars? Collect the bananas. Get ready! Lights! Camera! Action! Duck! Jump! Escape! Duck! Woohoo! Fazendo um motocross de carrinho. Oh. Oh, bananas. Nossa, faz a perfect! Acho que não vai perfect! Tá de novo! De novo, vamos de novo! Acelera, garoto. Putz. Vamos pegar esses barulhos. Não pega. Passa por cima. Pega, mas não pega. Não pega. Ah, pô. Vamos lá, de novo. Pega essa banana. Perfect. Eu mesmo. Vamos lá de novo. Vamos tentar de novo. Na frente! Agora eu fui na frente. Nossa, botou errado!
Ha! Bem, melhorou. Nossa, eu fui mais rápido. Você que vai pegar aquela banana. Mais rápido. Voando, garoto! Mais rápido e ganho menos um. Mais rápido agora, hein? Ah, esqueci de acelerar. Nossa, esqueci de acelerar, tá bem pra caralho agora. Vai, garoto!
Foi pontuação boa, hein? 81 mil! Agora sim! Agora sim! Agora esse bagulho vai ficar doido! Agora foi bonito. É isso aí, galera. John Danger 2. E até mais.